Bom dia, gente. Tudo bem? Hoje é quinta, são 10 e pouquinho. Vou tomar café agora. E esse é o meu café, como vocês viram que eu fiz aí. Uma crepioca com queijo cottage. Eu vou modificando os recheios, porque me enjoa queijo cottage toda hora. Então, às vezes eu ponho um queijinho Minas, aqui às vezes eu ponho uma mussarela. Vou modificando. E, óbvio, meu café. Esse vai ser meu pré-treino, né? Porque meio-dia eu treino, então vou comer. Daqui a pouco eu volto. São 8h05, eu tô aqui na academia do prédio, já desinfetei tudo. Aqui é reservado por apartamento, tá? Então eu reservei todos os dias meio-dia. Já limpei tudo aqui com álcool e eu vou ligar pro meu personal pra gente começar o treino. Fale oi. Faz assim. Ninguém vai te ouvir porque eu tô de fora. Vamos. I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was. Galera, aí eu fiz 5 séries de 10 repetições de agachamento búlgaro. Então 5 vezes, 10 em cada perna, misturando com agachamento livre. Eu fiz 15 vezes, agachei 15 vezes por 5 séries, né? Então foram 5 séries, 10 búlgaro cada perna, 15 agachamentos livres. Agora a gente vai. Qual vai ser agora? Agora eu vou fazer flexão, só que com o pé no banco. Então, nunca, quer dizer, a gente testou fazer. Mas eu não sei como é que vai ser meu desempenho aí. Quantas vão ser? 4 de 10 ou 8, porque ele falou 4 vezes, 4 séries até a falha, né? Então até a falha deve dar 8 repetições ou 10. Vamos ver. E como é um exercício multiarticular, além dos músculos com o peitoral e o tríceps, exige muito também a força do reto abdominal, muita força do glúteo. Então assim, ela está preparada e ela já treina muito tempo para fazer tipo de flexão. E iniciantes que vão começar agora, vale a pena testar a força, principalmente na prancha, a ativação dessa força no reto abdominal e com o tempo fazendo ações das flexões. E aumentando o grau de dificuldade, até chegar nesse grau que a Aline está hoje. Tá. Gente, agora eu vou fazer 4 séries de... Gente, agora eu vou fazer 4 séries de desenvolvimento. Vocês vão ver qual é o movimento, joga a barra para cima. Junto com a elevação lateral, 4 séries também. São 10 repetições cada. Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been
searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair. Galera, meu treino com personal acabou, deu uma hora. Eu tô contando aqui, ó, tô usando medidor de caloria com a cinta, tá? Então essa cinta mede os meus batimentos. Deu 400 calorias até agora. Eu vou fazer uma meia hora de zumba. E agora professora de zumba, pra quem não sabe, tá? Então, eu já sei todo o esquema, os movimentos antigos que dá pra queimar mais. Fazer uma meia horinha aí, que já queimou bastante caloria. Não quero também morrer. E por hoje a gente chegou. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Só não posso colocar a música, porque senão vou ter problema de situação. Então, vamos lá. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide. Almocinho de hoje, Mames fez. Conta, mãe, isso aqui é uma coxinha de travessa que eu vi no canal da Dani Nossi. Só que quem fez foi o Paulo Cuenca, porque ela não cozinha mais, né? O que você pôs aqui? Eu fiz o frango refogado com tomate e requeijão. Né? O frango já estava cozido e desfiado. É. Aí eu refoguei com cebola, alho, tomate. Coloquei requeijão, bastante requeijão, ficou de recheio. Aí depois eu fiz a massa, que é igual massa, parecida com massa de coxinha. Então eu fervi a água com manteiga, farinha, fiz aquela massa cozida e foi essa massa. Eu coloquei metade batata embaixo, metade em cima. Não, eu não tinha batata, eu fiz sem batata. E brócolizinho, que passado pra no mim. Alho e azeite. É, ela cozinha, depois passa no óleo. Vamos cortar pra vocês verem. Vou experimentar. Eu como no quarto mesmo, tá? De no almoço. O que vai fazer? E frango tem bastante proteína. A massinha, gente, normal. Eu como carboidrato normal, porque senão eu não aguento treinar o volume que eu treino de força sem comer carboidrato. Isso não existe, tá? Semana que vem eu vou no Nutri. Semana que vem eu vou fazer uma consulta com o meu Nutri, que faz tempo que eu não vou, faz um ano. Não vou, né? Eu vou fazer online. Então vamos ver o que ele vai passar de diferente, porque eu também não tava seguindo uma dieta certinha assim. Com um brócolis. Maravilhoso. Mãe, tá muito bom! Gente, são 7:30 agora. Quando era umas 5 horas, eu tomei um scoop de whey. Eu uso whey Optimum. E acho que agora eu vou tomar um vinho. Porque... eu tô com vontade. Hoje eu como pouco. Então eu vou tomar uma tacinha de vinho que eu mereço. 7:30 da noite. Vamos lá. Saúde! Vê se vocês podem me ajudar, eu quero muito. Ai, porra! Gente, jantar, a mesma coisa do almoço, ó. A torta, o último pedaço eu peguei aqui. E brócolis com o meu vinhozinho. Vamos comer. Gente. Isso aqui é gelatina diet de uva com uma colher de sobremesa de geleia
da Queensberry, aquela natural lá, sem adição de açúcar. E este é... essa é a minha sobremesa. Terminar o vlog de alimentação por aqui. Isso foi o que eu comi só nesse dia, tá? Tem di... Oi, Clara. Tá lá na porta. Tem dias que eu como mais. Tem dias que eu como pizza. Mas hoje foi uma quinta-feira assim. E eu geralmente não repito o almoço e a janta, mas como tem, tinha essa torta de frango, eu repeti. Mas eu vou gravar mais vídeos assim, até porque meus treinos também são diferentes. Então se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa aí nos comentários. Já deixa seu joinha também, se inscreve no canal se não for inscrito. E a gente conversa mais lá no Instagram. Um beijo, até a próxima. Tchau!